noite, uma boa tarde, uma tarde. Opa! Esqueci de ajeitar o microfone, assim ninguém me escuta. Ah, meu Deus do céu, é tão automático, né? A gente faz com essa coisa toda de Facebook, a gente vai falando, mas tem que pôr o microfone. A gente está na Rádio Mundial, né? Nessa rádio que a gente ama de paixão. O que eu tenho ouvido de gente falar que ouve o programa, que ouve outros programas da Mundial, né? É uma rádio realmente muito querida, porque traz serviço, traz toda essa questão espiritualista, né? Que a gente gosta e nos últimos tempos a gente precisa tanto tentar entender o porquê por que que a gente está passando esse ano. A gente está no meio de março, né? E tanta tragédia já, tragédias coletivas. Perdemos também o Boechat, artistas, enfim, pessoas do nosso convívio, né? Pessoas que fazem parte da nossa vida. Tá muito pesado. Realmente o ano começou e está muito pesado, né? Daqui a pouco, queridos, a gente vai receber aqui o Marcos Riton, né? Ele vai falar com a gente por telefone. Vamos bater um papinho. Ele estava lá no velório das vítimas dessa tragédia horrível lá de Suzano, né? Ele mora na cidade, estudou no colégio onde os assassinos estudavam e onde fizeram essa catástrofe, né? Essa coisa horrorosa que foi feita. E enquanto eu espero o nosso querido Marcos Riton, vou mostrar a capa da Tititi, né? Que tá aqui para vocês. Bem quentinha, chegou nas bancas ontem, aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro. Tá chegando o país inteiro aí. E a capa é: Neide descobre que Luz é a sua filha desaparecida, né? A Neide é a Viviane Araújo, que roubou todas as cenas aí no carnaval. A Luz, a gente sabe, é Marina Rui Barbosa, que depois da novela vai pegar 3 anos de férias, né? Dizem que é férias, mas tem gente especulando a possibilidade dela descansar a imagem depois dessa história na qual ela foi envolvida, né? Né? De Loreto, de Débora Nascimento, que aí acabou o jogo virando contra Marina Rui Barbosa, que não tem nada a ver com o peixe. E tem também a capa da minha novela, do meu amigo querido Jorge Brasil, do meu irmão Jorge Brasil. Tá aqui voltando minha novela com força total também pela editora Scala, é a mesma que publica Tititi, duas das duas principais revistas de televisão do país voltaram, né? Tititi voltou tem 1 mês e meio e agora minha novela também voltou. Voltando aqui com tudo, corram para as bancas, porque as duas estão quentíssimas, cada uma com a sua personalidade, com a sua linha editorial, com as suas chamadas quentes, descobertas, furos, enfim. Tititi, minha novela. Então, aqui, ó. A gente é concorrente do bem, ó. Mostro mesmo minha novela, porque eu amo, eu sei do trabalho que o Jorge Brasil faz, que a Editora Scala faz, e sei do nosso trabalho, obviamente, né? Então, estão aqui, concorrentes, só que sempre de mãos dadas. O objetivo da gente é trazer o melhor jornalismo para vocês, de celebridades, de televisão e de novela, que a gente ama de paixão, né? Bom, já tá. O Riton já tá na linha? Ô, Marcos Riton, meu querido amigo e irmão também, você está aí na linha, está me ouvindo? Tô aqui com você, Marcinha. Meu anjo querido, você sabe como eu gosto de você. Você já Ah, a gente teve se ama, né? totalmente. Você já teve aqui na rádio Já, sempre com você. Sempre do seu ladinho. Sempre que eu preciso de um conselho, de uma orientação, eu ligo para o Riton, porque eu sei que ele é extremamente sério, ético no trabalho que ele faz nessa linha espiritualista. Você está na rádio também, né, Riton? De vez em quando eu tô na Super Rádio com Cacá Siqueira. Querido De pela Cacá. manhã eu tô sempre na rádio, na Rádio ABC, com o Ricardo Leite, então tô sempre na rádio, né? E sempre com você. E Com também certeza. na E Tititi, também né? na Tititi. O Marcos Riton é colunista da É, Tititi. horóscopo, tô lá, dá pra ver todo dia, toda semana eu tô lá. É No site verdade. da Márcia Piovesan, né? É lindo. Isso, no portal dela e No também portal no. também, exatamente. Né? Você tá bem, amor? Eu tô aqui, né? Uma tarde muito triste, né, É, Riton? ainda é muito triste. E Mas a você. gente tem que confiar na providência divina agora, né? Ah, só nos resta isso, Só né, nos Mar? resta isso, porque a gente ora por quem ficou, na É. verdade, né? E por Porque é uma esses. dor e um sofrimento. Não, e esses Porque quem pais, fica do né? outro lado é Deus quem cuida, né? É. E você estudou nessa escola, né, Riton? Estudei, eu me formei no Raul Brasil. Meu Deus do É, céu. inclusive,
Inclusive, eu saí do velório agora há pouco. Você estava lá, né, Ritor? Estava, porque o velório começou às 7 da manhã em ponto. E eu passei por lá, porque eu moro aqui, né? Sim. Eu moro em Mogi, que é ao lado de Suzano. Uhum. E duas dessas famílias são muito próximas a mim. Das que perderam parentes? Isso. Ah, meu Deus. Então, eu acabei muito rapidamente. Foi uma coisa muito rápida. Eu não fiquei lá por muito tempo, porque também não me senti bem. Estava acontecendo num ginásio aqui em Suzano. Sim. E agora, às 16, 17 horas, já é o sepultamento aqui no centro, no cemitério São Sebastião, no centro de Suzano. Então, eu fui lá, né, essa coisa toda, dar uma força, tentar conversar um pouco, tentar ouvir um pouco, e um abraço, porque é o que a gente pode fazer. É o que a gente pode fazer. E o melhor de tudo, a oração. Com certeza. Né? Você conhecia você conhece as famílias dos alunos? Ou de um aluno, e conheço a família da coordenadora. Oh, meu Deus do céu. Não tem muito o que fazer, né? Não tem. Não, agora não, não temos o que fazer. É uma questão muito... É orar. É muito pesado. O clima está de uma comoção, assim, horrível, assim. De você ficar assim... A gente já se comove com qualquer tipo de perda. Sim. Mas está muito pesado no sentido da situação, né? É um massacre, né? Então... Sim. É muito complicado, né? Sim. Agora vamos orar, porque é o que a gente pode fazer. Eu fiquei pouco, como te disse, fiquei pouco. É. Porque eu, com toda a espiritualidade e tudo mais, não consegui permanecer lá. Sim. Pela tristeza da situação, entendeu? E parece que ainda... Parece não, isso é fato, né? Ainda tem, acho que, se eu não me engano, são 8 pessoas internadas ainda, né? Sim, mas pelo que eu vi e joguei nas minhas cartas de tarô nos búzios, não vai mais haver desencarne. Oh, meu Deus, amém. Pelo menos não. Amém. Entendeu? Então, eu tinha... A Marilena é o que eu tinha contato, a Marilena Ferreira, que era coordenadora, né? Sim. E eu tinha contato com a família do Douglas Murilo, que foi socorrido. Mas que no hospital acabou, é assim, né? É. E fazer o quê, né? Não tem o que fazer, né? Agora já foi, né? Mas o fato é que eu não acredito que, pelo que eu vi, aí foi uma coisa minha. Eu não sabia dessa tragédia, que isso ia acontecer, não sabia. Claro. Mas pelo que eu vi, depois, na questão de pesquisar, de entender, de tentar buscar, não vai haver mais desencarne. Meu Deus, tomara. O que é menos mal. Sim. Né? O que é menos mal diante de tanta situação, de tudo que aconteceu, né? Então, Eu tô vendo aqui e vi, joguei, que isso não vai acontecer. Ou seja, não tem mais, pelo menos, de quem, né, passou por isso, do pessoal que ainda está internado, pelo que eu vi, todos vão sair com vida. Ah, tomara Deus. E bem, né, Sim. na medida do possível, né, Sim. porque o trauma vai ficar... O trauma vai ficar mesmo com o tratamento, com tudo mais, né. É complicado. É. E lá, pelo que você viu no velório, a direção, estava todo mundo lá, os diretores. Tem gente que não acaba mais, essa é a grande verdade. Eu imagino. Tá todo mundo fazendo assim muita prece, muita oração, mas as famílias muito desesperadas, o que é muito entendível, né? Claro. Muito complicado. Nossa, é o que a gente estava falando ontem na redação. Você, na redação, em casa, enfim, é o assunto. Eu estava na Soninha Abrão ontem também. Sim. É o assunto que todo mundo está falando. Você, depois da casa da gente, para quem tem filho, né? Depois da casa da gente... A escola. É a escola, é o lugar mais sagrado. Você deixa o teu filho na porta da escola, vira as costas e vai para casa, na certeza que você está deixando ele na segunda casa dele, né? É verdade, e aí sem você... dúvida, né? Aí você... Às vezes, muitas vezes, é o quem faz muito papel de pai ou de mãe, às vezes até o próprio professor, né? Sim. Diante de algumas situações, tem aquele pai que não pode dar muita atenção, aquela mãe que trabalha demais, etc. Sim. e tal, e acaba sendo, então, até né? Como... Para ter o sustento, né? Vamos orar. Agora, a gente... Vamos orar. O fato é que, pelo que eu vi, eu vou reiterar, desculpa, Mar, não vai mais desencarnar ninguém. Entendeu? Desse processo do que aconteceu, né? Tomara a Deus, querido. Amém, tomara amém. A Deus. E pelo que eu soube, você estudou lá, essa é uma escola muito boa, né? Ela tem altos... É uma escola boa, é uma escola central, ela está bem no centro, ela é uma escola tradicional na cidade, uma escola grande... Uhum. E ela está num bairro muito populoso, que é junto ao centro da cidade, que eles chamam de Jardim Imperador. Então, a escola está junto ao centro. Uhum. Então, próximo tem o Hospital Santa Maria, que é um hospital particular, que socorreu Sim. de forma muito caridosa
entendeu? Inclusive o rapaz que foi andando, caminhando. Ele foi com a machadinha espetada. Com a machadinha no... e foi caminhando, né? Meu Deus, coisa daquela coisa que você nunca vai conseguir explicar, né? Não dá para explicar. Não, não dá. Isso não dá mesmo, entendeu? Não dá para explicar. Ele foi caminhando, essa coisa toda assim. É. Então, é impressionante, impressionante. Agora o momento é de confiar na misericórdia divina. É. Você, na providência divina. Você que estuda muito isso e que tem esse dom, né, da premonição e de entender o um entendimento maior espiritualista, por que que a gente está vendo tantas tragédias coletivas assim? Começamos com o Brumadinho, depois foram os meninos do Flamengo, depois as enchentes aqui em São Paulo, essa semana morreram mais de 12 pessoas. Exatamente. Agora essa tragédia, que foi uma tragédia planejada, né, pelos assassinos, o nome é esse, premeditada, e tem outros assassinos por trás, a polícia já está investigando, porque é um grupo, eles não estão sozinhos, é bom que a gente fique esperto e fale mesmo, eles não agiram sozinhos. Agora, como é que se explica tanta tragédia coletiva assim, Riton? Na verdade, se a gente for analisar bem, é que uma está muito próxima da outra num espaço curto de 3 meses. É. Mas se você for analisar mesmo de forma fria, esse tipo de tragédia, ela acontece sempre. É. Entra ano, sai ano, ela vai acontecendo. Sim. É que essa, particularmente, é muito próximo da gente. É. Né? São Paulo está aqui, Suzano está do lado, eu moro aqui, então quer dizer, é tudo muito próximo. Mas se você for analisar mesmo, todo ano, todas as vezes vai acontecendo, tem sempre uma tragédia. E você já coletiva. Percebeu que é sempre é um no avião, começo do ano? É um atentado, é um massacre, é uma guerra. É. O que acontece é que isso toma uma proporção maior, tendo em vista que é muito perto, muito próximo, em espaço de 3 meses isso ter acontecido. É. Então, explicar esse tipo... Isso tudo é muito kármico, né? É kármico, né? É tudo muito kármico. Muito difícil de entender. Muito, mas é kármico. Muito. Ainda mais quando você envolve adolescentes. Nós tivemos ali o caso dos meninos do Flamengo. Todos nessa idade. É terrível. Em idade de começar a vida, né? É horrível isso tudo. Mas isso tudo é muito kármico. E analisar de forma fria é muito difícil. Porque a gente tem sentimento. A gente é humano, né? A gente espiritualista, uma série de coisas. Sim. O fato é que esse tipo de situação, ela acontece a todo instante. Uhum. Quando não é no Brasil, em alguma parte do Brasil. Hoje a gente tem uma relação com esse tipo de tragédia muito forte e muito comovente, porque através das redes sociais a gente sabe de tudo, de muita informação, e às vezes nem é muito verdade, em alguns casos, sim, não é verdade? Sim. E, então a gente toma aquela comoção maior. Mas se você for analisar, você como jornalista, antes mesmo de ter internet, sempre tinha alguma notícia, sim, alguma tragédia, alguma coisa. Lembra de notícias populares? Claro. Você lembra? Você espremia aquele jornal, praticamente saía sangue, né? Sim. Então, a realidade da vida, que não é só negativa, não é feita só de tragédias, de maneira alguma, mas a gente vai sempre estar vendo isso. Sim. É que a gente pegou de surpresa, é uma comoção, são crianças, adolescentes, sim, e o fato de ser muito assim, né? Tudo muito junto. Isso é uma limpeza. Chega a hora. Não é que a pessoa precisa ser limpa, num sentido, não, não. Sim. Mas é uma coisa que vai chegando e vai tendo que acontecer. E por mais difícil que seja, ela vai ter que acontecer. E ela é cíclica, ela vai acontecendo de uma forma horrível, sim, mas ela vai acontecendo sempre. Aqui no Brasil, fora do Brasil, em outros locais do planeta, vai acontecendo sempre. Alguns a gente toma mais conhecimento, outros são mais próximos da gente, mas isso vai estar acontecendo sempre. Então, desde que o mundo é mundo, isso está sempre acontecendo, na verdade. Né? Sim. É difícil de entender, ainda mais na luz de uma realidade tão dura, tão pessimista, tão negativa. Sim. E o momento não é de culpar ou talvez de entender coisas que a gente não vai conseguir explicar, mas de orar, de vibrar e de tentar pelo menos emanar para as famílias, para a gente também, porque o coração da gente fica muito abalado. Nossa, com isso, né? Claro, muito. Parece que podia ser dentro de casa e de uma certa forma foi. Sim, foi dentro, né, de casa, foi. Você manda filho para a escola. De uma certa forma foi. Mas tem certeza de que ele muito. Vai estar bem cuidadinho, né? De que vai estar estudando. Então, vai... assim, a emoção, a comoção, ela vai tomar conta sempre. Mas o mais importante nesse momento ainda é a oração. E a boa vibração. A oração para quem acredita, né? Porque tem quem não, sim, acredite, e a gente tem que respeitar. Sim. E a boa vibração no sentido assim, que o melhor aconteça. Sim. O fato é que os bons espíritos do outro lado conseguiram auxiliar todas essas crianças. No sentido de auxiliar, de receber, sim, de poder realmente... Você sente isso, né? Abraçar, sem dúvida.
sem dúvida. A misericórdia divina, ela é eterna, né? Ela independe de religião, ela independe de tudo mais, de qualquer crença, ou de nomes, etc. e tal. Então, a misericórdia divina, aquilo que é divino, apesar de ver que teve, que aconteceu o que aconteceu, e não pode interferir na vida da gente, porque não tem como, do outro lado, a gente se sente muito bem recebido nesse sentido. E é o que importa no momento, né? Sim. Talvez não seja muito consolador no momento, assim, agora já. É. Mas é o que importa no momento, né? E vamos confiar nessa misericórdia, né? Essa dor, ela não vai passar muito rápido. É, com certeza. Não vai passar. É muito... Para nós, vai ficar uma lembrança dolorida. É. Mas para a família, nossa, principalmente, eu tive com a mãe e com alguns parentes lá e não é uma coisa muito fácil. Não, porque você manda o teu filho para a escola de manhã, achando que na hora do almoço você vai encontrar com ele. E na mesma manhã você já não vê vivo. Oi? E na mesma manhã você já não o vê vivo, sim, né? Sim, você recebe um telefonema ou alguém... É muito doído. É. Olha, tô aqui com a Augusta Souza. Ela tá falando que os suzanenses, nós suzanenses, estamos todos muito tristes. Sem dúvida. Força aí, viu, Augusta? Força para você. Força, Augusta. Nossa, eu nasci em Suzano, né? Você nasceu lá, Mogi, né? Nasci em Suzano. Uhum. Né? Então, no final das contas, eu tô aqui, né? É o meu, e eu estudei lá, né? Então é tudo muito perto mesmo, assim. Augusta, a gente vai continuar orando, não, pedindo a Jesus, a Nossa Senhora, aos bons espíritos e a todos aqueles que estão no plano astral, que confortem a família de alguma maneira, né? Na medida do possível, e recebam com muita atenção, com muito carinho, essas pessoas, essas crianças e essas duas mulheres, né? Sim. Que desencarnaram, né? E o homem também. E o tio do Guilherme Jorge, também, né? Que é um dos assassinos também que passou lá antes, matou o tio. É, sim, do seu Jorge lá, do Jorginho Veículos, né? Da concessionária, da concessionária, da loja de veículos, né? Essa coisa toda. Eu sei que eu vou falar de uma maneira que parece meio pejorativo, mas que a misericórdia divina tenha piedade e misericórdia desses rapazes. Então, sim, que fizeram porque isso. O que... Agora, você que também tem uma e formação... principalmente da família, porque a família não tem culpa exatamente disso, né? Não. Não. Agora, você também que tem, tirando o lado espiritualista, uma formação acadêmica também, sim, você consegue, você tem acompanhado tudo, você consegue... A gente tenta, né? Entender a mente dessas pessoas, porque não é uma coisa normal você ficar um ano... Não, de forma nenhuma. Não é? Ontem a gente estava lá falando com a Suzy Camacho, que é terapeuta, é psicóloga, querida também, e ela estava mencionando uma coisa que eu não tinha ainda parado para pensar, naquele calor dos acontecimentos, mas a questão dos jogos de videogame, que crianças, adolescentes, às vezes ficam 24 horas em cima dessa droga, né? Claro que não são todos que desenvolvem, eu acho que... Como que você enxerga esse perigo? Porque aqui, no caso deles, a inspiração já não deveriam bater muito bem da cabeça, vamos combinar. Não, né? É meio psicopatia isso, né? Oi? É meio psicopatia isso, com certeza, né? Com certeza. Olhando de uma maneira assim, bem fria, isso. É psicopatia, né? Só pode, né? E um grau de maldade sem tamanho. É, de ódio, né? É, de ódio, de rejeição... Né? Do mal mesmo instalado na mente, no coração, né? E não que o diabo ou coisa parecida tenha culpa disso, é a própria pessoa que cria isso, né? Sim. Porque, assim, mesmo tendo essa influência de jogos, etc e tal, a gente não pode culpar só isso, né? Sim. A maldade já estava instalada ali, né? O negativismo, aquela coisa do ruim, né? A ponto deles mesmos não terem amor nenhum, nem pela própria vida, e se matarem. Sim, né? Se mata e mata o outro. Naquele bilhete que a gente viu, que um deles, eu acho que foi o Luiz, que deixou na internet, agradecendo o cara que faz parte da quadrilha, vamos chamar de quadrilha, vamos dar nome, a verdade é essa, é uma quadrilha digital, que foi supostamente o cara que orientou ele na tática, né, na estratégia para invadir. E assim, pelo que eu li, pelo que eu vi nos telejornais, Balanço Geral, um abraço aí pro Gotino, que tá fazendo um trabalho brilhante. Sim, Cabine, perfeito. Ontem também, que entrevistou o cara, que é ele chama Guilherme também, que é um cara que tava sempre com o assassino, com o Guilherme, a gente não está, óbvio, envolvendo o menino na história, claro, não. Mas ele foi uma ele é uma testemunha importante, porque ele conviveu muito com o assassino nos últimos tempos, ele falou que não sabia de nada, e claro, a gente tem que acreditar no que ele está falando, mas enfim, é uma quadrilha, né? Uma quadrilha de assassinos.
assassinos. De psicopatas. Que de gente doente que não se ama, né? Que não tem um pingo de consideração por nada e por ninguém. É gente doida, maluca, sim. E que pode ter sofrido, sim, influência de outras pessoas e até mesmo dos jogos, isso tudo. Mas, já, independente disso tudo, já tinha o mal dentro de si, né? Essa coisa, essa vontade, o ódio de matar, de fazer o mal ao próximo, né? É gente rejeitada, né? Gente excluída, mas gente sabe que não consegue estar aqui presente na própria vida, na própria existência, é uma coisa doentia. É, doentia, porque assim, eu estava ainda falando ontem com o meu filho em casa, a rejeição, todos nós já sofremos um dia na vida. Bullying, que antigamente, sim, a gente chamava, claro. Sabe, a gente, todo mundo já passou por alguma coisa, sim, ou outra, claro. E a gente amadurece e vai encarando, sim, e não deixando, claro, que, claro, isso nos faça virar assassinos, né? De forma nenhuma. Não é? Mas é que tem gente que leva isso ao pé da letra, né? É, não aceita, não. Tipo, o mundo me odeia, eu odeio o mundo. É, exatamente. Né? É a então, falta do amadurecimento. Então, quem me rejeitou na escola, né? Quem me fez mal, quem me... Né? Eu vou culpar sempre o outro, porque a culpa é sempre o outro, nunca é minha responsabilidade. Eu vou lá e vou matar, vou assassinar, coisa parecida, né? E é uma coisa assim, o objetivo deles era superar em número de vítimas o massacre de Realengo no Rio de Janeiro. Sem dúvida. Então, assim, tem metas, tem objetivos. A maldade sem nossa, uma coisa... É muito ruim. É muito ruim. É muito ruim até de você analisar, né? Sim, sim. É, até para analisar até não pra é uma analisar coisa é fácil. Ruim. Exatamente. Porque você consegue... Como entender um jovem matando outro jovem? Não é muito se entender um ser humano matando outro, mas um jovem, né, no mínimo podia conhecer outros jovens dali matando, sim, o próximo, né? Sim, é verdade. É doença. Então, né? A culpa não é do demônio, não é do diabo, não é nada. Não, é da própria cabeça mente, mesmo, é da mente da pessoa, né? A frieza, o, sim, ódio, né? Sim, isso o tudo ódio, criado tudo. Numa mente doentia, tomou uma proporção sem medida, nada disso é justificável, sim, mas olha o que aconteceu, o que criou, né? Sim. Amor, a dor ao outro. Olha, querida, eu quero que a gente está finalizando daqui a pouquinho o programa, deixa os teus contatos. Tô lá no Facebook, como Marcos Riton, Marcos Riton. Tem lá mais de um perfil, pode adicionar no 2 em diante, que daí tá mais vazio, mas vocês podem me adicionar, tá bom? Eu tô lá na Tititi, então é tá só entrar lá na banca, buscar. Exatamente. E comprar essa revista, é baratinha e boa, cheia de novidade, e no Márcia Piovesan, que é o portal, exatamente, da Marcinha. Exatamente. Então lá vocês me veem por lá, me veem o horóscopo semanal e tudo mais, tá bom? É isso aí. E tem telefone do consultório? Tem, você... tem o 4256-1278. 4256-1278, tá bom? É isso aí, pra quem quiser marcar consulta. Meu amor, luzes pra você, tá? Amém, amor, obrigada. Sábado tem aniversário, né? Tem domingo tem aniversário. É domingo, perdão, desculpa. É domingo. Hoje é quinto. Domingo você faz 22, né? 23, eu não posso mentir a idade. Ah, eu achei que era 22, meu amor. Depois eu dou parabéns, antes... mas pra que todo mundo saiba... Antes fosse, que nosso amor, o amor da nossa vida, Marcinha Piovesan, faz aniversário domingo, tá bom, gente? Exatamente, dia 17 de março, dia da Elis Regina. Luzes pra todos vocês, pra todos aí da rádio. Amém. Um grande abraço a todos vocês, luzes pra todos nós. Obrigada, amor. Obrigada pela entrevista. Você é sempre maravilhoso. Obrigada de verdade, viu? Gente, é isso, queridos. Passou muito rápido. Uma delícia essa entrevista, porque a gente... E assim, pedir a Deus que realmente conforte esses pais, essas famílias que perderam essas crianças, as famílias das funcionárias, as famílias do Jorge, que era o tio do Guilherme, que foi assassinado também, e as famílias dos dois homicidas também, porque não é fácil. Não é fácil. Você, às vezes, está do lado de uma pessoa e não sabe que ela vai cometer uma atrocidade dessa. Gente, estamos lá no portal marciapiovesan.com.br, no Instagram, na Tititi. Estamos aqui com vocês, tá bom? Beijos, queridos. Até a semana que vem, se Deus quiser. Tamo junto. Obrigada, Rádio Mundial.